Olá, está no ar o Jornal Panorama, que traz para você as principais notícias da Assembleia Legislativa. E esses são os nossos destaques de hoje. Deputados repercutem morte de animal em Jaguaré. Fuga de presidiário reforça preocupação com segurança nos presídios. Câncer de mama, médico lembra da importância dos exames de rotina. E veja agora como foram os trabalhos na sessão ordinária híbrida, com a repórter Patrícia Bravin. Na sessão desta terça-feira, quatro projetos de autoria parlamentar começaram a tramitar. Dentre eles, destaco a matéria proposta pelo deputado Dr. Rafael Favato, que pede sigilo de informações pessoais no portal de transparência do governo das servidoras públicas que estejam sob medida protetiva. É um sigilo sobre o local onde essas servidoras atuam, para que aquelas pessoas que estão querendo fazer mal a nossas servidoras não conheçam o local de trabalho. Porque no portal da transparência do Estado vem todas as informações e vai continuar vindo, salário, cargo, função, porém não vai mais ter o local de trabalho, né? Porque essas pessoas podem ser remanejadas se o marido ou o agressor já souber o local, e no novo local que ela for, ela terá o sigilo de proteção essencial à sua segurança. O deputado delegado Danilo Baiense destacou a preocupação com a segurança nos presídios capixabas. Em 2011, nós começamos uma investigação em cima de uma quadrilha que agia aqui no estado do Espírito Santo. Ela cometia uma série de crimes de homicídio, tráfico de drogas e tráfico de armas. Eles, inclusive, o chefe da quadrilha, ele determinava a morte das pessoas e ele acompanhava a execução pelo telefone. E deu muito trabalho para que nossa equipe localizasse a quadrilha. Nós localizamos a quadrilha na Ponta da Fruta e, a partir de então, nós montamos uma operação na tentativa de deter essas pessoas. Nós mandamos para lá 40 homens da Polícia Civil e da Polícia Militar e que foram recebidos a tiros. O chefe da quadrilha, o Wallace, mais conhecido como Tito, ele baleou dois policiais, um civil e um policial militar. Esses policiais foram socorridos e naquela troca de tiros ele acabou morrendo e o Márcio foi preso, foi baleado e foi preso. Esse cidadão foi condenado até então a 191 anos e 7 meses. Estava preso no presídio de segurança máxima. Mas vejam, senhores, esse cidadão estava solto dentro do presídio, prestando suposto serviço rente ao muro, né, que eles chamam de muralha, e com uma escada que dava acesso à parte superior da muralha. Então foi muito fácil aquela fuga. O diretor do presídio e o secretário de Justiça têm que explicar essa fuga, porque com certeza essa fuga não foi de graça. Um elemento preso, com tantos anos de condenação e próximo à muralha, portando uma escada, é lamentável. O ano passado nós fizemos uma visita à Cascu VV, haviam mais de 500 presos com cadeia cumprida, com direito à prisão semiaberta, estavam todos trancados. Mas isso, veja, não acontece só aqui. Você vê nacionalmente agora, recentemente, um ministro acabou soltando um elemento de alta periculosidade. Esse elemento, dificilmente a polícia colocará a mão nele novamente. No nosso estado, a situação também é lamentável com relação aos presídios. Sabemos que nós temos muitos presos perigosos aí recolhidos. A situação é caótica porque a falta de efetivo é patente. A Comissão de Segurança tem discutido isso constantemente com relação à falta de efetivo, né? E você vê, para agravar a situação, esse cidadão que foi colocado próximo à muralha, com uma escada e que acabou fugindo, estava sendo, entre aspas, guardado ou escoltado por um DT, um cidadão contratado que sequer arma utiliza. Isso realmente é lamentável. Durante a sessão, os deputados repercutiram a morte de um cachorro em Jaguaré, no norte do estado. O animal foi amarrado em um carro e arrastado pelas ruas. Além de multa para o agressor, lei sancionada em setembro prevê reclusão de 2 a 5 anos. A CPI que investiga maus tratos de animais no Espírito Santo tomou conhecimento que na noite do dia 12, no município de Jaguaré, um homem com o nome de Manuel Batista amarrou um cachorro de raça indefinida no para-choque de um carro e arrastou pelas ruas do município até a morte do animal,
que em sofrimento não aguentou os ferimentos que foram causados por esse ato cruel e covarde. Imediatamente entramos em contato com o delegado da região e esse infrator, esse criminoso, ele foi procurado, foi alcançado e foi preso em flagrante e vai responder pelo crime de maus-tratos contra os animais no estado do Espírito Santo e no país, cuja pena é de 2 a 5 anos de prisão. Nós temos que continuar denunciando atos atrozes e covardes como o dessa pessoa, que por problemas pessoais desforra a sua ira e a sua raiva em um animal inocente. Nós temos tolerância zero contra maltrato de animais no estado do Espírito Santo. Infelizmente, a lei que recentemente foi sancionada pelo presidente da República entra em vigor e é o primeiro caso de prisão para quem maltrata animais. Comissão de Saúde chama a atenção para a necessidade de retomar os exames preventivos contra câncer de mama, que teve uma queda na procura devido à pandemia do novo coronavírus. A tradicional campanha Outubro Rosa lembra a importância do autocuidado e do diagnóstico precoce, fundamentais para a cura do câncer de mama. A Comissão de Saúde tratou do tema com uma preocupação a mais este ano. Por causa da pandemia do novo coronavírus, muitas pessoas deixaram de procurar os serviços de saúde, acendendo um alerta nos profissionais da área. O Hospital Santa Rita, em Vitória, é referência no assunto. No ano passado, entre janeiro e setembro, a instituição registrou 407 casos de câncer de mama. No mesmo período, em 2020, foram confirmados menos da metade, 172 casos. Os reflexos disso estão chegando agora para a gente. A gente viu durante 6, 7 meses agora praticamente todos os serviços de diagnóstico de mamas, mamografias, todo mundo empurrou. Inclusive tinha recomendações que as pacientes não fizessem exame de triagem, as pacientes assintomáticas. E é onde exatamente a mamografia entra, né? Que é aquele situação em que a paciente não está sentindo nada e precisa lá fazer o exame de mamografia e o exame não foi feito. Então, a gente empurrou uma demanda muito grande agora para o final. A gente vai ter que dar uma resposta para esses pacientes poderem ter acesso. Nosso sistema já trabalhava no limite, né? E a gente vai encontrar algumas dificuldades a partir de agora, tanto pelo excesso de exames quanto o aumento do número de diagnóstico. E no aumento do número de casos avançados também, infelizmente, que vão acontecer. É importante lembrar que o primeiro cuidado começa em casa, olhando para o próprio corpo. Nosso pensamento esse ano é que a vida mudou, mas a forma de cuidar dessa vida não mudou. Que os pacientes procurem seus serviços de saúde, que façam a mamografia, os serviços de saúde ou do município, ou dos seus municípios, né? Ou para quem tem plano de saúde também, e tem sido a nossa bandeira que as mulheres e os homens também conheçam o seu corpo. Então, a mulher, a mocinha, a adolescente, à medida que ela começa a desenvolver a mama, ela precisa conhecer a sua mama, se olhar na frente do espelho, observar o tamanho das mamas, a cor, a coloração do mamilo, se uma mama é do mesmo tamanho da outra, às vezes pode ter alguma variação, uma mama é mais caída do que a outra, por quê? Porque se houver qualquer alteração nessas mamas, ela precisa procurar um serviço de saúde. O vice-presidente da Comissão de Saúde, deputado doutor Emílio Mameri, destacou a importância de fortalecer as unidades básicas de saúde, importantes na prevenção e no diagnóstico precoce. Sabemos que toda neoplasia ela é curável, desde que ela seja diagnosticada no momento precoce. Isso é possível se essas equipes do PSF, das unidades básicas de saúde, estiverem atentas, treinadas para trabalhar nesse sentido. Evidentemente que casos graves vão aparecer, mas nós temos que trabalhar para que eles diminuam e que nós possamos cada vez mais ter sucesso no tratamento e ter um resultado muito bom, que é possível sim no diagnóstico precoce desses pacientes.
Política Nacional de Saúde Mental recebe críticas em reunião da Frente Parlamentar que defende a reforma psiquiátrica e a luta contra a internação em manicômios. Em seminário virtual realizado pela Frente Parlamentar em defesa da reforma psiquiátrica e da luta antimanicomial, profissionais e militantes do setor demonstraram preocupação com o que classificaram de desmonte da Política Nacional de Saúde Mental. Mudanças em curso realizadas pelo Ministério da Saúde estariam esvaziando o papel dos CAPs, os Centros de Atenção Psicossocial, e priorizando o confinamento de pacientes psiquiátricos em manicômios e de dependentes químicos em comunidades terapêuticas. A deputada federal Érica Cocai, que coordena em Brasília a Frente Parlamentar Mista sobre o tema, afirmou que a desarticulação dos CAPs e a opção pelo que ela chamou de aprisionamento faz parte de uma ideologia em que os mentores buscam aprisionar a alma humana. Hospício significa arrancar qualquer traço de identidade, qualquer traço de fala, qualquer traço, portanto, é de humanidade numa sociedade com muito sofrimento psíquico, com o crescimento de um fundamentalismo religioso que vai se traduzir numa lógica manicomial, através das comunidades terapêuticas. As comunidades terapêuticas, né, em grande medida, elas representam o retorno do hospício com a vergonha de se colocar e se autodenominarem hospícios ou manicômios. A lógica manicomial, portanto, ela vai se apresentando, perdendo a modéstia, perdendo a vergonha, se impondo, se transformando em políticas públicas e, ao mesmo tempo, ameaçando toda a democracia e toda a liberdade. Esse psiquiatra e professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, demonstrou que, segundo ele, o estado do Rio precisa reintegrar cerca de 30% dos pacientes do CAPS que deixaram de se tratar na rede por causa da pandemia. A pandemia veio revelar a desigualdade, a iniquidade, a vulnerabilidade da população, a violência. A violência contra segmentos da população, a violência contra grupos sociais. Hoje eu acho que é um dos problemas assim, cruciais da reforma psiquiátrica hoje, né? Da luta antimanicomial, a iniquidade digital. Por quê? Porque nós vamos continuar vivendo durante algum tempo precisando substituir ações presenciais por ações remotas, por meio de tecnologia, como nós estamos fazendo aqui agora. E é absolutamente decisivo assegurar que as pessoas tenham acesso. E a exclusão digital revela toda a iniquidade social, de renda, de classe que nós temos no Brasil. Silvandira é ex-usuária do CAPS no Espírito Santo. Ela se emocionou ao falar da superação dos problemas enfrentados e que a levaram a buscar ajuda na rede. E aprendi a ser protagonista da minha história aos 40 anos, fazendo um tratamento psiquiátrico em um CAPS, né? Que faz parte da RAPS, da Rede de Atenção Psicossocial. E isso não é fácil, você, de repente, se desestabilizar e chegar aos 40 anos em um serviço de saúde e ter que se reinventar, que reaprender a viver, a conviver e se descobrir como pessoa, como ser humano, voltar a estudar, se qualificar. Vários estados constituíram frentes parlamentares em defesa da reforma psiquiátrica e da luta antimanicomial. A deputada Irine Lopes preside o grupo formado pelo Parlamento Capixaba. Ela defendeu a integração das frentes e maior diálogo com a coordenação. Para a gente ter um trabalho mais articulado, que possa fortalecer o movimento aí na base, porque nós queremos um mundo sem cercas, sem captura, sem capitão do mato, sem nada disso. E o Jornal Panorama de hoje fica por aqui. Você pode continuar se informando sobre as atividades do Legislativo Capixaba pelo portal da Assembleia e pelas nossas mídias sociais. TV Assembleia mais perto de você, agora no canal 3.2.